A diferença de tempo do carro de trás é de 10,9 segundos. Tem combustível para cerca de 3 voltas. A distância até o líder é de 2,7 segundos. A diferença com o carro da frente é de 1,5 segundos. Esta é sua última volta da corrida. Não vamos conseguir continuar com o motor nesse giro por muito tempo. Estamos só a uma volta. Ótimo trabalho, muito bem. Estamos muito satisfeitos com o pódio. Bem, após uma belíssima
décima corrida, a Ferrari é a vencedora. Eu me pergunto, Anthony Davidson, como os vencedores se destacaram da concorrência? Acho que a consistência foi fundamental hoje. Uma coisa é ser rápido, outra é ser rápido volta após volta após volta. Quem consegue fazer isso aproveita os erros dos outros sem cometer muitos erros próprios. Essa abordagem faz a gente ir longe na pista. Então, lá vem eles agora para subir ao pódio. Em qualquer lugar no mundo, as bandeiras do cavalo empinado dominam as arquibancadas e hoje não é diferente. É a Ferrari mais uma vez no lugar mais alto do pódio. Então é hora de ver como esse resultado afeta o campeonato de pilotos. Kimi Raikkonen assume a ponta no campeonato de pilotos. Então, Anthony Davidson, quem foi o piloto de destaque do dia? Para mim é o Kimi Raikkonen. Consistência, boas disputas, uma pilotagem precisa. Ele deve estar satisfeito com o desempenho. Vejamos como está a situação no campeonato de construtores. A Ferrari chegou ao topo da tabela. Bom, Kimi. Fez um ótimo trabalho hoje. O que achou do seu...